tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo hoje, é um vídeo que vocês amam assistir por aqui, que é rotina alimentar. Hoje vou mostrar um pouquinho da minha dieta flexível pra vocês. E, gente, lembrando que eu não sou nenhuma profissional, tá? Mas eu faço essa dieta já há muito tempo, vi muito resultado. E o intuito desse vídeo é sempre trazer receitas novas pra vocês, né? Dicas, inspiração, pra vocês se animarem, né? E começar realmente uma vida saudável junto comigo. E é isso, cheguei da academia agora. Hoje foi treino de superiores e eu vou começar a fazer meu café da manhã. Vocês estavam escutando um barulho, é porque o Felipe está tomando banho para poder ir trabalhar. E é isso, bora fazer o café. De café tomado, comi pão, ovo e pastinha de abacate, que tem sido assim, gente, o meu vício de todos os dias. Fica perfeito a combinação da pastinha de abacate com o ovo. Eu só não mostrei a receitinha pra vocês porque eu já tinha pronto ali na geladeira. Dura mais ou menos uns 3 dias ali, então a próxima vez que eu for fazer, eu gravo aqui pra vocês a receitinha. Mas sério, fica perfeito. E daí fiz o meu café proteico. Agora eu acabei de tomar a minha creatina, que é pra não esquecer, porque, gente, se eu não tomar agora, eu sempre esqueço. E no último vídeo vocês me pediram pra mostrar o whey que combina com café, quais são os meus sabores favoritos. Daí eu já separei aqui pra vocês, que são as embalagens. Esses dois aqui não são meus sabores favoritos, tá? É porque só tinha esses disponíveis lá no site, na minha última compra, que é de cookies e de caramelo. Eu comprei esses dois. O pacote deles da Groove tem 1 kg e custa R$99. É muito barato o custo-benefício dele. Mas os meus sabores favoritos, que não tinha no site quando eu comprei, é sorvete de creme, beijinho e o melhor de todos, que sempre tá em falta e quando eu vejo eu já compro uns dois dele, que é milkshake de chocolate. Gente, é perfeito. Fica perfeito com café proteico. Fica com gostinho de chocotino. O de beijinho eu já não aconselho pra você tomar no café, né? O de beijinho é pra você que quer fazer receitinha ou tomar ele puro, porque ele tem os pedacinhos de coco. Então não combina muito com o café em si. E o de sorvete de creme é bem neutro, então você consegue também misturar no café. Mas são esses os meus sabores favoritos. Esse daqui de caramelo... Não, esse daqui na verdade. Esse daqui de caramelo foi a primeira vez que eu comprei ele. Eu gostei, eu tenho usado ele com café e usado o de cookies pra tomar assim com água, fazer receitinha, que fica melhor. Mas, gente, é isso. Eu vou fazer algumas coisas aqui em casa agora. E daí, na hora do almoço, eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Bom, gente, hora do almoço por aqui já. Já estou com fome. Demorei pra vir aqui falar com vocês porque tem muito barulho hoje no meu condomínio. Eles estão cortando grama. Daí fica bastante barulho, como eu moro no térreo, né? Mas eu já comecei aqui a adiantar as coisas pro meu almoço. E vocês estão num lugar super perigoso, que se eu não tirar vocês daí eu vou me lascar. Pera aí. Como eu disse pra vocês, eu já adiantei algumas coisas, o arroz já ficou pronto, é arroz branco normal. E aqui tem vagem e cenoura, eu piquei assim bem pequenininho, só falta cozinhar. E de proteína vai ser frango, que eu já tenho pronto ali na geladeira.
pronto, agora o almoço está pronto. Aqui a gente tem 120 gramas de frango, 100 de arroz e legumes à vontade. O legumes eu não contabilizo porque ele não tem um valor tão significativo assim de caloria. Daí eu vou tomar água com gás e vai ser isso. E gente, eu sou do time que eu pego essa comida e eu misturo tudo. Falta um feijãozinho aqui pra deixar essa comida mais molhadinha, mas eu não tenho. Mas o franguinho, ele tá com um molhinho, então não vai ficar tão seco assim. Mas eu misturo tudo, porque eu acho que fica muito mais gostoso a comida assim misturada. Quem mais é assim, já deixa aqui nos comentários. Mas é isso, agora eu vou almoçar aqui. E daí na hora que eu voltar a fazer outra refeição, eu venho mostrar pra vocês. Voltei, e voltei aonde? Na cozinha de novo, gente, porque chegou a hora do meu lanchinho da tarde. Agora são 3:30 da tarde, tô de óculos porque eu tava lá no computador. E eu vou comer de lanche manga e creme de whey. Você não precisa comer necessariamente manga com creme de whey, mas eu já montei o meu cardápio do dia inteiro e ia faltar proteína, eu ia ter que tomar a proteína com água, então eu prefiro comer no lanchinho da tarde, que daí eu misturo, faço um creminho com whey e fica melhor do que tomar com água, né? É bem fácil fazer esse creminho, é só whey e água, bem simples. E a manga, eu vou comer 60 gramas de manga, não sei se eu já comentei isso com vocês, mas vai ser isso. Bom, já coloquei aqui 60 gramas de manga. Olha só que pouquinho que deu. Chateada, mas fazer o quê? Eu vou usar pra fazer o creminho o whey de cookies, que eu acho que combina mais do que o de caramelo. E vou usar 23 gramas. Eu gosto da consistência do creminho um pouquinho mais cremosa mesmo do que fluida. Então eu vou fazer assim. Coloquei aqui as 23 gramas de whey. E vou começar a adicionar água. E é bem pouquinho, tá? Sempre tem que ir adicionando aos pouquinhos pra não ficar muito líquido. Deixa eu tirar daqui pra gente ir mexendo. Ó, gente, aquela quantidade de água ficou assim o creminho, ó. Viram que eu coloquei bem pouquinho água e fica assim, bem cremosinha. Eu vou jogar agora aqui em cima. E ficou pronto, ó. Essa gororoba. Mas vamos ver se ficou bom. Gente, não é que ficou bom. Eu nunca tinha comido com manga o creminho de whey. Eu já comi com uva, já comi com morango e super combina. Mas com manga eu nunca tinha comido, não. E ficou bem bom, bem gostosinho. Porque a manga, essa daqui, pelo menos que eu peguei, ela não tá tão docinha. E o creminho de whey junto, que tem uns pedacinhos de bolacha, assim, fica bem gostoso. Bom, já fiz o meu lanche da tarde e eu vim aqui conversar uma coisa com vocês. Uma coisa que é muito importante pra você manter uma alimentação saudável é você se organizar no começo da semana. Por exemplo, já deixar a fruta picadinha ali na geladeira, legumes, fazer um frango desfiado pra sua semana, porque assim você não vai ter desculpa ou preguiça que não tem nada na sua casa, ou você ainda tem que preparar alguma coisa, já vai estar tudo na geladeira e isso facilita bastante. Eu tenho feito isso toda segunda-feira e também na sexta-feira, porque, gente, final de semana a gente estava avacalhando muito, saindo muito da dieta, fazendo mais do que uma refeição livre, duas. A gente estava comendo o final de semana tudo errado e já faz o quê? Umas 3 semanas que a gente vem comendo bem certinho, sem errar. Aliás, eu nem fiz minha refeição livre. Já faz o quê? Uns 10 dias que eu não comi. Mas essa semana eu irei comer, porque, né, estou precisando fazer minha refeição livre. E, gente, normal, vida normal no outro dia. Claro que a gente fica um pouquinho mais inchada, mas isso daí é o de menos. O importante é o que a gente faz 80% das vezes. Aquele 20% a gente deixa pra esses momentos felizes, que a gente quer comer alguma coisinha que a gente gosta. E é isso. Agora eu vou voltar lá pro computador e depois eu vou voltar 6:30, 7 horas mais ou menos, que é o horário que eu faço o meu café da tarde.
Bom, 6h15 por aqui já. Chegou a hora de fazer o café da tarde. E café da tarde é uma refeição que eu faço junto com o Felipe. Então vou fazer pra gente um pãozinho de queijo de frigideira. Fica assim, maravilhoso. Eu acho que eu já ensinei aqui no canal essa receita, se eu não me engano. Mas vou mostrar novamente. E eu faço de um jeito que fica assim, ó, gente. Maravilhoso, muito bom. E vou mostrar aqui pra vocês. Coloquei aqui um ovo. Uma clara, que deu uma escapadinha ali na gema, mas não tem problema. E coloquei aqui 20 gramas de goma de tapioca e também uma pitadinha de sal. E a princípio, pra nossa massa do pão de queijo, é isso. E daí, gente, a gente vem assim, ó, mexendo toda essa massa. O meu é um pouquinho diferente do que a maioria das pessoas fazem, porque eu prefiro fazer a massa primeiro, colocar na frigideira e depois colocar o queijo por cima com orégano, porque eu acho que assim fica muito bom, fica muito melhor do que jogar tudo aqui na massa, minha opinião. Façam assim e depois me contem, mas eu prefiro assim. Daí na massa eu coloquei um pouquinho de orégano e depois eu vim com 20 gramas de queijo, assim, fui jogando aqui por cima. E agora eu vou virar essa massa aqui. Gente, tá difícil gravar e fazer ao mesmo tempo, vamos lá. Ó. E ficou assim, ó, eu amo essa crosta que o queijo deixa, eu deixo o tempo, né, de fazer essa crostinha, já tiro ali da frigideira. E por baixo dessa crosta, gente, o queijo ele tá molinho, então chega até a puxar, sabe? Eu prefiro mil vezes fazer dessa forma do que fazer da outra forma, que é colocar tudo ali, misturar e colocar na frigideira. Mas testem e depois me contem se vocês preferem desse jeito também. Agora sim, hora da janta. Vou fazer uma jantinha pra gente. Vou só colocar aqui a louça para lavar, lavar não, né? Na pia, porque não vai ser minha essa louça, vai ser do senhor Felipe. E deixa eu falar aqui pra vocês o que vai rolar na janta aqui pra nós, né? Eu vou fazer ovos no purgatório. Não sei se vocês já ouviram falar, mas, gente, eu tô simplesmente viciada nessa receita. Fica muito boa. Depois que eu fiz, agora eu quero fazer toda noite de janta, porque é muito fácil, prático e fica muito gostoso. Eu vou mostrar aqui pra vocês como que faz. E depois vai rolar o quê? Uma pipoquinha, porque hoje eu planejei meu cardápio pensando na pipoquinha que eu ia comer hoje à noite assistindo uma série. Então vai ser isso, jantinha, depois a pipoca. Bora fazer nossa janta então, gente. Vou precisar de 2 ovos, no caso eu vou fazer 4, né, que é pra mim e para o Felipe. E vou precisar de um molho de tomate, que eu já mostrei 399 vezes aqui no canal, que é o extrato de tomate da Fujine. E, gente, ovos no purgatório nada mais é do que você cozinhar o ovo no molho de tomate, bem simples. Então o que que eu vou fazer é colocar o molho de tomate aqui na frigideira. Vou colocar um pouquinho de água, que é pra render mais o molho de tomate. E vou jogar os ovos, tampar, e o ovo vai cozinhar nesse molho de tomate. No finalzinho eu vou jogar um queijo por cima, que vai ficar perfeito. Mas vou mostrar aqui pra vocês, é bem simples. Pronto, ó, gente. Joguei molho de tomate, depois vim com os ovos. Agora eu só vou temperar aqui. Vou jogar chimichurri, ó. Jogar bastante pra dar um gostinho. E vou colocar também um pouquinho de sal assim por cima. E agora é só tampar e esperar os ovos cozinharem. Gente, achei que tava gravando e não tava. Mas já abri aqui a tampa, não ficou nem 3 minutinhos e já cozinhou o ovo. Daí já vim aqui colocando a fatia de queijo assim por cima. Vou colocar assim, ó, um em cada. E daí vou voltar aqui com a tampa só pra abafar e o queijo derreter. Mas o fogo nem tá ligado. Já montei aqui meu prato, ó, gente. Os ovos. Embaixo eu coloquei 50 gramas de arroz e salada aqui de alface. E pra esse prato aqui, a dica é mistura tudo, porque daí o queijo incorpora com molho de tomate no arroz e fica bem bom. Eu acho que também combina com
pão, esse ovos no purgatório. Eu vi muita gente fazendo com pão, mas eu tô comendo assim com arroz, geralmente na janta, que é o que mais se encaixa assim na minha rotina da noite. E é isso, gente. Tá muito bom. Top. Tô aqui com a minha pipoquinha. E pra salgar ela, eu usei esse tempero aqui da Agruff, que ele é de cheddar e bacon. Daí dá um saborzinho assim pra pipoca. Já que ela é feita sem óleo, o sal não gruda muito bem. Até vi uma dica de usar sal líquido. Eu vou procurar na próxima vez que eu for no mercado pra ver se eu encontro, porque daí salga melhor a pipoca, né? Porque querendo ou não, não fica com tanto sabor quanto uma pipoca feita ali no óleo. Eu vou procurar esse sal. Mas por enquanto, esse temperinho aqui tem quebrado o galho e tem deixado a minha pipoca bem saborosa. Bom dia seguinte por aqui já, gente. Vou deixar agora passando pra vocês como que terminou ontem o meu dia, os meus macros aqui pra vocês. E, gente, geralmente eu faço 5 refeições no meu dia. Ontem, né, foi um dia que eu fiz 6, porque eu estava com muita vontade de comer pipoca. Mas, assim, dividindo dessa forma, eu nunca fico morrendo de fome no meu dia. Nunca passo fome. E é bem tranquilo. E é isso, gente. Eu queria só vir aqui encerrar esse vídeo com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado, pegado alguma dica aqui no vídeo. Vai ter muitos mais vídeos falando sobre isso. Vai ter várias diquinhas, porque eu tenho várias receitas ainda pra compartilhar com vocês. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece do like, de se inscrever aqui embaixo. Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.